I'm here on behalf of SESCENAT to share our experience in the use of immersive technologies for transport learning. First, it's important to explain that SEST stands for Social Service of Transport, and SENAT stands for National Apprenticeship Service of Transport. We exist to provide innovative solutions to the demands and problems of the Brazilian transport, focusing on the improvement of the efficiency and quality of the transport services. Our purpose is about leveraging the performance of the transport workers and increasing the competitiveness of the sector. One of the tools we use for this goal is the SESCENAT Hybrid Driving Simulator. I now invite everyone to watch a 4-minute video to understand a little about how this technology works. O simulador de direção do SESCENAT é um aliado na capacitação e no desenvolvimento de motoristas profissionais do transporte de cargas e de passageiros em todo o Brasil para uma direção mais segura e eficiente. O conteúdo pedagógico dos cursos que utilizam o simulador é de rápida fixação, acelera o processo de aprendizagem e as habilidades na direção. Os simuladores fornecem um ambiente multissensorial que reproduz 6 cenários e 24 tipos diferentes de veículos. Nesse ambiente controlado, o motorista é imerso em práticas simuladas que reproduzem as mais diversas interferências do trânsito, em situações que, no ambiente real, colocariam o condutor em risco. O ambiente de simulação é formado por 3 partes, o que permite uma experiência completa de prática e aprendizado. No posto do condutor, uma plataforma de movimento, que é composta por um banco e um painel reais, aumenta a sensação de conduzir um veículo de verdade. No posto do instrutor, 3 telas de visualização permitem interagir com o motorista e monitorar o desempenho do aluno em tempo real. O instrutor ainda pode criar interferências no trajeto simulado durante o exercício. Por exemplo, as condições do clima, da via e do veículo. Já o observador reproduz a imagem da simulação para outros alunos. Eles acompanham a prática dos colegas e a orientação repassada pelo instrutor, e assim adquirem mais conhecimentos. No sistema de gestão, é possível gerenciar dados das aulas ocorridas no simulador. Ele gera notas, relatórios e permite uma completa visualização do desempenho dos alunos e das turmas. O simulador de direção está presente em mais de 130 unidades do SESCENAT no Brasil. As capacitações têm um padrão de qualidade nacional e até que permite que o treinamento seja adequado às diferentes realidades do setor transportador por todo o país. O SESCENAT oferece 30 cursos com o uso do simulador de direção. Desde 2017, mais de 40 mil profissionais já foram treinados com o uso dessa tecnologia. Também já foi usado em competições em que motoristas disputam o melhor desempenho na direção. Além disso, é um protagonista em diversos eventos. Ele chama a atenção de visitantes que se interessam pela tecnologia e permite viver a experiência de ser um motorista profissional. O novo plano pedagógico do simulador de direção tem o objetivo de avaliar a evolução do aluno durante o curso e de identificar como as novas habilidades impactam na forma de conduzir. Primeiro, o aluno passa por uma avaliação inicial. A simulação é feita com base nos objetivos específicos a serem alcançados durante o treinamento. Depois de concluir o curso, o motorista realiza uma avaliação final. Os resultados, então, são comparados com aqueles do início. Isso permitirá medir o efeito do treinamento na condução. Com um novo plano pedagógico, também será possível identificar de que forma a capacitação ajuda a reduzir o custo com a frota, por meio de um comparativo entre os valores gastos antes e depois do treinamento dos motoristas. É dessa forma que, cada vez mais, o SESCENAT atua para promover um trânsito mais seguro e um transporte mais eficiente.